negócio de zap, não. Todo mundo é mesmo. Não, ficou. O de você jogar! O de você jogar! Eu vou de coração! Eu vou de coração! Com meu atu sagrado! Com meu atu sagrado! Caminha do perdão! Caminha do perdão! Maior de ser Israel! Maior de ser Israel! Nossa torcida é show! Nossa torcida é show! Canta do imigrante! Pedindo mais um show, pedindo de coração, pedindo de coração, Aí, Arthur! Aí, Arthur! É juizinho com aquele bandeirinha. Essa bandeira foi aquele bandeira aqui. Esse juiz foi aquele bandeira aqui. Não, hoje é isso.
Ele era o Não, não, não. Dizem que horas se apagou. Já.
Oi? Quê? Parece uma aqui de baixo. Mas não é ele que tá no não. Eles é que vai chegar lá, ué. Você vai ter o whisky, meu camarada, tá bom? Abre. Não, ele vai fazer. Domina a bola pra você, vai! Fica no 6 aí, Gabriel, 6! Não é Jones, né?
Aí, garoto! Vai agora, Gabriel! Vai, Gabriel, vai! Tá errada a porra da bola lá. Já tá cansado, mano. Ei, Garibaldo, viado! Cadê seu pai, mano? Cadê seu pai? Não veio, não? Vai vir. E geral? Geraldo também? Geraldo também? Você falou pra ele não vir, né? Você falou pra ele não vir, né? É o Garibaldo, ele viu? Dá pra ajudar. Eu já tô acontecendo com a minha guerra aqui. Goiás 0, Minas Boca 0. 16 minutos do primeiro tempo. Vamos!
É agora! Vamos, Goiás! É agora! Muito boa bola! Vem, Zanella! Isso aqui é zagueiro raiz, é isso. Thank you.
Bola aqui com a frente. Abre, Gabriel, abre, abre, abre. Mas ela foi lento? Vamos, Padre!
O pai da pessoa que ia fazer o pivô e virou no ar. Pede Gabriel aí, vem, pede aí, vem! E já tá fugindo aqui. Olha, ele vai correr esse doido assim, perder essa minha bola. É, ela foi passar em raiva também. Só não tem 5-9, Rodrigo. Só não deixa ele pegar na bola. O cara tem que fazer isso. Aqui é o jogo, ah, quem vive?
escreveu que lá viveu. Bom, e nós fez carreada. Vai caçar uma sombra aqui pra mim. Nós fez carreada naquela calda nossa, não tem noção. Só o ouro, não. Era uns 30 carros, tá riada, meu. Por que as porras doidas? Esse jogo foi aqui, lá em Caldas. Nós fez carriada. Bora pra frente! Vamos!
principalmente os nossos, né? Não, não, não.
Bora, Goiás! Bora, Goiás! Bora, Goiás, tá bonito, Goiás! Bora, Goiás! Essa na bola! Vai na briga, Luiz, vai na briga! Corpo nele! Corpo nele, isso! Boa, Luiz, boa, garoto! Olha esse daqui, sim! Tem que ter três porradas pra dar uma falta, hein, Gris? Os quatro. Não tô mais de quatro. Avança, Sal! Ganha boa, ganha boa, Gris! A gente falou. Acabou no quarto. Vamos lá, vamos lá! Sobe o pão! Não, acabou isso? Você viu bem na trava. Bora, Goiás! Bora, Goiás! Fora hoje. Rapaz. Nossa! Aí sai do trabalho de Bolsonaro, procissão das mulheres. Bora! Oh!
4 bandos pro jogo de campeonato! Olha o critério, galera, olha o critério errado. Fala sério, essa é a foto que eu vou olhar. Agora essa aqui. O que você acha dessa foto aqui? O cara já chega assim, né? Olha a bola, Goiás! Olha a bola, Goiás! Já chega fazendo confusão. Seu Javi. Passaram a noite os dois, né? Foi às 3 minutos e pouco. A velocidade. Olha a falta lá, caralho! Vai, juiz! Nossa, que é o pênalti que é a falta! Goiás 3-1. Ô Cláudio, esse caminhado aí você jogou toda a Copa do Mundo, pelo menos. A quarta eu saí na semifinal. Fala, galera. Temos uma grava pra você. Thank you.
Vamos ganhar desse jeito, hein? Bora, Goiás! Bora, Goiás! Ligado aí, Goiás! O juiz está com o Cachorro, ele tá ganhando a linha.
Descendo a paz de guarda. Ô, Paulo! Vamos jogar na área. Vamos fazer o quarto aí, ó. O goleiro tá tremendo. Da banana. Eu fui só gambiarra lá que. Aí o que aconteceu? Eu empurrava o cabelo, montava o trator, eu ligava, eu funcionava e parava. Eu sempre agora vamos um pouquinho! Aí eu peguei, Rabisca ele! Puta que pariu! Yeah!
coisa que vira. Thank you.